Isso é corno mesmo, né? É, eu tô pensando em jogar fora meu celular pra não mudar mais. Os caras estão pensando em comprar celular. De casa, Gabriel. Gabriel, mano, 900 km por hora. Vim aqui comprar um celular, acho que em casa vai faltar a capinha. Não funciona, e aí? Não vamos comprar gato por leque. Logo mais, nosso treino intercontinental. Que sucesso. Meu amigo, e aí, Uli? Uli, McDonald's agora, né, Uli? Ninguém descobriu.
porque a gente ganha hoje, a gente se encanta praticamente de classificação. Então vamos aí, mano. Vamos entrar focado, concentrado aí pra conseguir essa vitória. Fazer, pressionar, jogar bem pelas alas ali, com bastante finalização, e a gente conseguiu imprimir um bom jogo no segundo tempo. E a gente saiu com essa vitória aí, que é muito importante, que nos classifica para uma semifinal. Sobre o meu gol, o Bruno Souza acabou me dando uma bola limpa ali, eu acertei um chute que é peculiar, melhor dizendo, não se acerta, não consigo acertar muitas vezes, e eu consegui acertar ali, fazer um gol que pra mim fica marcado na minha carreira, assim como na Libertadores no começo do ano.